E fala aí galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje galera, o vídeo da vez é de como baixar e instalar o jogo Iron Man The Game. Ou então, traduzido em português, Homem de Ferro, o jogo, né galera? O jogo para PC fraco, primeiro jogo do Homem de Ferro, galera. Recomendo para vocês, vai estar rodando em todos os PC, que é o jogo de PC fraco, e é isso. Primeira coisa que fazer, galera, é baixar o jogo via Torrent. O jogo está pesando 209 MB. Se você for precisar do programinha WinRAR também, vou deixar todos os links de download na descrição do vídeo. Terminando, é só vocês abrir aqui, galera, a pastinha do jogo. E aqui vai ter o arquivo ironman.rar e essa pastinha aqui. Esse Iron Man aqui, galera, porque eu já extraí. Upar vocês não vai ter. Então, para você estar tendo essa pasta aqui, para nós instalar o jogo, você vai ver aqui no arquivo zipado aqui, .rar, botão direito, extrair aqui, o WinRAR, né? Aí você tem extraído, vai gerar assim, como eu falei, vocês vão estar abrindo. E aqui, galera, vocês vão procurar esse setup.bat. Lembrando, galera, que vocês não podem estar abrindo como administrador, que dá um tipinho de erro e não instala o jogo. Vocês vão apenas dar dois cliques. Como vocês podem ver, já abriu aqui, galera. Agora vocês vão clicar em qualquer botão, ou Enter, qualquer letra aí. Apertar em Enter. Começou, galera. Como disse, galera, se vocês abrir como administrador, o instalador vai dar erro. Então você não pode estar abrindo como administrador. Você tem que dar dois cliques apenas, que vai estar funcionando certinho. Agora só aguarda aí, galera, que termina a instalação do jogo, né? Aqui, galera, vai pedir para atualizar seu DirectX. Vocês vão estar atualizando certinho aqui, galera. Tá dando avançar. A instalação já está finalizada. Só está atualizando o DirectX, galera, para não dar erro quando for abrir o jogo. Só aguarda aqui rapidinho. Então galera, como vocês podem ver, já terminou, agora é só clicar em concluir. Já aguarda aqui. Pronto, galera, apareceu aqui para finalizar a instalação, né? Então vou clicar um Enter aqui. Já instalou, galera, só aí já vai fechar automaticamente, se você apertar já em Enter, né? O jogo já instalou, galera, criou até um ícone na nossa área de trabalho também, ó. Certinho. Mas antes, galera, de abrir o jogo, vocês vão voltar aqui, ó. E vou vir nessa partinha aqui, ó, galera, do crack aqui, ó. Vocês vão abrir ela também, ó. Já vai vir aqui pro jogo, né? Vocês vão vir aqui, botão direito, copiar. E bota aqui na pasta do jogo, ó. E cola aqui. Copiar e substituir. Pronto, galera. Colou tudo certinho. Agora aqui, caso vocês queiram recortar a pastinha, galera, colar em outro HD ou em colocar o seu, vocês podem estar deixando se vocês quiserem. Mas no meu caso, eu vou deixar aqui mesmo, galera. Salvar aqui, deixar aqui no cantinho guardado. E aqui já tá o jogo, galera. Agora é só você dar o botão direito, propriedades, compatibilidade, marca essa caixinha aqui, ó, aplique e dê um ok. Agora é só abrir o jogo e conferir que tá funcionando. Aqui, galera, vai abrir um launcher. Aqui vocês vão escolher a resolução que vocês quiserem aí, né? E vocês podem estar escolhendo o idioma, vou deixar em inglês mesmo, pode botar espanhol ou inglês, tanto faz. E aqui, galera, é só vocês dar um launch. Aqui, galera, como vocês podem ver, já abriu o jogo aqui, ó. É só vocês dar um Enter. O jogo já tá funcionando normalzinho aqui para vocês, galera. Agora é só dar um New Game e se divertir com esse Super Game, galera. Aqui vocês podem estar fazendo as configurações que vocês quiserem aqui, galera. Em áudio, vídeo, o que vocês quiserem, vocês podem estar mexendo aqui. Pode estar configurando aí, galera. Do jeito que vocês quiserem, não há muito configurar nesse jogo, porque o jogo é leve, né, galera. Não precisa configurar tanta coisa. Então é isso. O jogo já tá tudo certo aqui, galera. Agora é só dar um new game aí e se divertir. Eu vou sair do jogo aqui, que eu comprovei que o jogo tá funcionando. E é isso. Pronto, galera. Como vocês podem ver, o jogo funcionou certinho. Agora é só se divertir com esse super game, galera. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Ative as notificações. Deixa aquele like para não perder os próximos vídeos. E sempre, galera, acompanhe minha aba de comunidade, que sempre posto lá os vídeos quando sai, caso vocês não recebam notificações, né? Eu recomendo que você olhe lá a aba de comunidade, que sempre posto os vídeos lá, galera. É só vocês dar uma olhada lá rapidinho. E é isso. Até a próxima. Fui. Tchau, tchau.